Fala, pessoas e não pessoas, coisas e não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Eu, como você já sabe, sou Antonioni Rodrigues e este é o Órbita Geek. E vai levar você para uma órbita de diversão, informação e muita interatividade. Como é que você faz para interagir? É muito fácil. Muito fácil. Primeiro você começa curtindo esse vídeo, se você estiver vendo no YouTube, e se inscrevendo no canal, que é super importante. Depois você vai para as redes sociais e fala com a gente pelo Facebook, pelo nosso perfil, e também pela nossa página, e também no nosso Instagram. E se você é fã de zumbi, você vai assistir esse vídeo até o final. E se você não é fã, também vai assistir, porque é uma super dica de um filme que está chegando aí dia 12 de novembro. Seguinte, depois do sucesso de The Walking Dead... Zumbis viraram muito, vamos dizer assim, figurinha carimbada, tanto nos cinemas quanto nas séries. Tem aí filmes muito bons, como por exemplo Guerra Mundial Z, que vai ter o 2. Tem aí Madrugada dos Mortos, o classicão mesmo, que... Ah, tem muitos mesmo. Se eu for citar aqui, vai ser um vídeo só falando sobre filme de zumbi. Mas o que eu vou falar agora é uma comédia de zumbi que tem como personagens principais três adolescentes, que além de estar passando pela puberdade, descoberta do sexo, são virgens, são escoteiros e se deparam com um ataque zumbi. E lógico, diante disso tudo, sobreviver e passar pela puberdade, pela adolescência e perder a virgindade no meio de um ataque zumbi é quase que missão impossível. Então você vai ver no filme o quê? Dia 12 de novembro, quando estrear. Você vai ver três adolescentes que não deixam nem no meio de um ataque zumbi de fazer selfie. Muita gente que eu conheço faria o mesmo, né? Inclusive eu. Você já imaginou entre você correr de um zumbi e parar pra olhar os incríveis peitões da zumbi lá que ficam do lado de fora? Você faria o quê? No caso, optar pela vida e sair correndo, né? Não é muito bem o que esses garotos vão terminar pensando, não. Mas o filme apresenta muita comédia boa e vai valer a pena, tá? Eu tô doido pra assistir o filme. Só pelo trailer eu já fiquei babando. Então se você também ficou louquinho e gosta dessa temática zumbi, espera que dia 12 de novembro em todos os cinemas, como sobreviver um ataque zumbi. Engraçado, cara. Se isso acontecer mesmo, como é que a gente vai fazer, hein? Fazer mais um cursozinho com The Walking Dead. Tá, até o próximo vídeo. Você já sabe, caiu notícia boa na internet, a gente faz o vídeo e bota aqui pra vocês. Até a próxima e tchau. Cocktail waitress. Carter, stop. You've never been in a girl's room before, have you? Yeah, I... Mom doesn't count. Well... Any female relative doesn't count. Get him!